Acerte o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Está valendo! Beleza de recuperação. Olha só como é que tá a coisa agora, hein? Aê, agora, mas a marcação tá apertada. A posição é boa pra cobrança de falta. Isso mesmo, malandro. Manda ali pro meio do pagode. Guido. Legrottaglie. Sabe o que você fez? Desperdiçou o ataque. Henrique Jiménez. Segura, segura ela. Ele tá na tua frente aí. Por aí não. Por aí não vai dar, não. Não é por aí que você vai conseguir, não. Ficou com ela. Olha o homem na tua frente aí. Solta, solta que ele te toma a bola. Eles têm toda a liberdade pelos dois lados do campo. Kirme. Gorga Elustondo. Vai pra cima dele pela lateral. Tá tudo livre. Olha que cruzamento que tá sendo feito. Já foram jogados redondos 15 minutos da primeira etapa. Olha só onde é que ele foi perder essa bola. Sané. Vai, bonita. Desse jeito você não tá ajudando. Olha o lance. Foi. Ele, quando eram jogados redondos, ela foi lá. Que belo começo de jogo, hein? Saiu 1-0. Isso aqui promete ser hoje um monte de gol. Não era bem isso que ele queria, mas bateu na trave direita e entrou. Tá valendo. É claro que a reação da... Ele abriu o jogo. Beleza, tá certinho, certinho. Kramit ao Tintop. Ele deu um chute forte pra frente. Ixi, Maria, olha só. Era um passe açucarado. Enfiou a bomba. Escanteio cedido pelo goleiro. Vai subir todo mundo para arrumar a cozinha. Nossa, roubaram a viola dele. Bang. Escapou da foice e pegou o martelo. O que será que o cidadão técnico está pensando fazer com essa troca? Ele, a mãe dele, o pai, o cachorro, todo mundo teria sacado ele se bobeasse até antes. O treinador. Vai, procura espaço e depois cruza. Bela defesa. Bang. Essa defesa aí tá precisando se organizar. Daqui a pouquinho todo mundo suja o avental, hein?
Goleirão só ficou olhando o lado direito aqui, hein? Que chance! Como é que perde um gol de empate como esse? Segura mais uma vez. Zagueirão que tomou o pirulito na hora H, hein? Jogou lá pra dentro do quintal. O chute saiu bem fortinho pela direita. Xiii, era o gol de empate. Agora acho que não tem mais jeito, o time tá batido. Dembélé. Saiu, defendeu, segurou, guardou. Legrottaglie. Kramić ao quinto. Esse lateral, a posição é boa. Ele procura espaço para cruzar. Nossa, que bola roubada! Era perigosa, criança! Não. Aí você vai perder, aí não dá. Gonçalves. Tá muito bem a zaga hoje, hein? Planu. Marquinho. Olha só! Que bola enfiada pelo alto! Chegou junto e, em vez de pegar a bola, pegou o tornozelo. Olha ela lá, tá indo pra cozinha. Manda pro gol! Olha, pensei que você chutasse melhor. Era a bola do jogo, bola do empate, mas foi pra fora. 15. Vai, que daí é meio gol. Lá vai ela pela lateral. Dembélé. Não teve falta, a chance é boa. Foi direto pras mãos do goleiro. O árbitro apita o final da primeira etapa. O time tá bem, tá merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito pro segundo tempo. Tá 1-0 até aqui, o segundo tempo tá prometendo. Estamos, meus amigos, no segundo tempo. Serão 45 minutos que vão demorar a passar, claro, para a equipe que está na frente. Demichelis. Gonçalves. Cuidado, não deixa a cozinha muito vazia. Vamos lá, malandro, cruza logo essa bola. Vamos cada um pegar o seu aí, que esse lateral é perigoso, ele pode jogar lá no meio do barraco, hein? Parece os meus tempos de criança. Mais de um lateral era pênalti. Outra boa chance pelo lado de lá. Apesar do belo corte da defesa, ela não conseguiu evitar o escanteio. Dá uma olhada no goleiro, só fica olhando. Valeu a tentativa. Melhor arriscar do que não chutar em gol. Valeu. Marquinho. Soleimani Camará. A vaca já foi pro brejo. Tá subindo até o chifre. Soleimani Camará. Kramić ao quinto. Gonçalves.
Encara, meu filho. Encarou, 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 encarou e ganhou. Vai, procura espaço e depois cruza. É uma falta perigosa. Olho no lance. Olha lá no cronômetro, 15 minutos do segundo tempo. Opa, apertaram a defesa, tomaram a bola, olho no lance. Ih, dá nele bola, isso, dá nele. A olho no lance. Confira comigo no replay. Foi ele. Quando era um jogado do Redondo, ela foi lá. Agora a vantagem subiu para 2 gols. Olha, ele veio lá de trás e tomou a criança aqui no meio. Vamos lá, malandro. Cruza logo essa bola. Boa oportunidade nesse escanteio. Ela tá chegando lá na cozinha dos homens. Bela atuação desta retaguarda. Tá um doce. Falta bem marcada. E que boa hora pra bater. Soltou o bambu. Arrumou a cozinha na hora certa, hein? Gonçalves. Opa! Quase que você perde. Olha o ladrão, olha o ladrão. Vai, procura espaço e depois cruza. Defesa conserta tudo, mas espirra o taco e vai para escanteio. O samba tá armado no meio do barraco. Tenta de novo, vê se abaixa um pouco. 15. Kimi. Gorga Elustondo. Gonçalves. Dembélé. Comuns. Ele procura espaço para cruzar. Cuidado na cobrança do lateral para não levantar o pé, senão ele anula, hein? Tá marcado um fora de jogo. Segura mais uma vez. Maravilha de defesa. Gonçalves. Olho no lance. Outra vez. Subi. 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 Eu já vi coisas piores na vida. Que dor. 15. Kermin. Já estamos nos 5 minutos finais. 40 jogados. Demichelis. Oh, que coisa feia. Gonçalves levantou a cabeça, olhou e abriu o jogo na lateral.
Afastou de uma vez. Demichelis. Gorga e Lustondo. Arriscou de longe. Minha Nossa Senhora, quase que ela bate na trave esquerda. Ele até pegou bem na bola. A bola que não pegou lá dentro do gol. Arremesso lateral. Avançou bem pela ponta. Tá lá, na cozinha. Encerrada a partida. Uma atuação de gala que pode dar até aumento pro treinador. Uma baita atuação, uma grande partida, não poderia ser outro resultado a não ser vitória. Toda a equipe está de parabéns. Muito bem, senhoras e senhores, estamos encerrando mais uma transmissão esta tarde aqui, com a presença do meu amigo Mauro Betting aqui ao lado.